Preparada para as fotos agora? Preparadíssima. Eu queria te falar uma coisa. Quando eu te vi você vindo, passou um filme na minha cabeça. Eu lembro de você, a menina mais complicada que eu já tinha conhecido no mundo. Estou nada a menina mais perfeita que eu poderia ter ao meu lado. A menina que eu nunca mais, jamais poderia esperar alguém tão perfeito como você para estar comigo. Eu, a menina dos olhos da cor dos céus mais azuis, que reflete em todos os meus sonhos. Dona do sorriso, que pra mim é o meu maior tesouro. Eu agradeço muito a Deus por ter colocado você em minha vida. E peço muito a Ele que nos ilumine o nosso caminho, nos dê proteção, que a gente continue seguindo em frente. Eu li num livro de que o amor verdadeiro é aquele que nós desejamos mais a felicidade do outro do que a nossa própria felicidade. Quando eu li aquilo, eu achei que era impossível. Até eu te amar e ver que era totalmente normal. Na verdade, meu amor, o que eu te quero pra minha vida toda, única e eterna. E o verdadeiro motivo pra gente estar aqui hoje não é apenas pra tirar nossas fotos, não. Espera um pouquinho. É pra mim te fazer um pedido. Meu Deus! Quer casar comigo? Lógico! Meu Deus! Te amo, meu amor. Te amo. Tá tremendo, amor. Lógico. Por que você tá tremendo assim? Linda. Agora vamos tirar as fotos. Todo uma roda de batom. Filé!